Passando aqui no começo do vídeo rapidinho pra avisar que eu tô em live agora na Streamcraft, primeiro link na descrição, cola lá que é nóis, tô te esperando lá, hein, falou! Fala galera, aqui é o Guetta, tô de volta aqui no Tourist Bus Simulator, e manos, acho que tá mais do que na hora da gente começar a se preocupar com a manutenção do nosso busão, né? Quando eu comprei ele, ele já vinha com alguns problemas, né, alguns problemas de luzes e tal, que eu até tinha visto aqui na oficina. E tipo assim, eu não liguei muito pra isso, né, até porque eu não tinha mecânica, ainda não tenho, né. Mas eu acho que chegou a hora da gente, sei lá, procurar alguma oficina, procurar alguma forma de consertar esse busão. Mas antes, calma aí, deixa eu só entrar nele aqui. Eu acho que eu vou colocar ele pra dentro da garagem aqui pra ver se a gente consegue dar uma observada, né, só pra ter certeza do que tá ruim e o que tá bom nesse busão aqui, né, porque ele já tá precisando de uma manutençãozinha, já deu muito rolê com ele, né. E, mano, não pode só dar rolê no busão. Tem que fazer a manutenção também. Aí, tá, beleza. Vamos parar ele aqui, desligar. Deixa eu ver lá agora. No nosso computadorzinho, né, mano? Reparo de ônibus, olha só. Ele tá 71% aí de durabilidade, né? Ó, aparentemente aqui não tem nada pra trocar, né? Tá tudo filé aqui. Só a troca da correia, né? Que tá perto. E a troca da lona de freio que tá perto, mas ainda não chegou. Ah, mas o problema tá aqui em componentes, ó. As luzes tá vermelho. E o danos do veículo tá 100%. Eita, poxa. Caraca. Bom, e aqui tem duas opções, ó. Reparar e externo reparar. O reparar a gente não vai conseguir fazer porque a gente não tem um funcionário pra isso. Mas o externo reparar eu acho que a gente consegue, ó. 2.000 para reparar o danos no corpo, né? Que é o dano no, de batida, né? Que ele sofreu algumas batidinhas. E 50 conto aí para poder reparar a luz, né? Vamos contratar aqui, deixa eu ver. O seu reparo na oficina é em 16/6/2018. Por favor, esteja lá com o seu veículo até as 13 horas, é. Então, vamos lá pular para esse dia para a gente poder levar o busão para reparar, né, mano? Vamos embora. Vim aqui no calendáriozinho, né? Vamos ver. Dia 16, vou pular direto para esse dia, mano. Porque eu quero muito levar ele pra reparar o quanto antes, né, mano? O mais rápido possível. Vamos lá. Entrar no busão agora. Tá meio sujo ele, né, mano? Ó. Dá mais uma lavada. Bora, portãozinho, abre. Tem que ficar bastante adentro com esse portão, que ele demora um pouco pra abrir, mano. Se você vier na bagaça, você bate o ônibus nele, velho. Aí, tá top. Eu acho que agora é só seguir essa rota aqui, né? Deixa eu ver pra onde é que ela tá levando. Não é muito bem assim, tá ligado? Bom, mas olhando aqui pelo mapa, a única oficina que eu achei foi essa. Então deve ser lá, mano. Vamos lá. Que eu acho que é só levar lá que a gente consegue reparar, né? Deixa o maluco ir, vai. Ele não quer ir, né? Então tá bom. Eu vou. O cara é muito educado, né, mano? Ele deixou a gente ir, mano. Eu dei preferência pra ele. Ele falou, não, meu amigo, pode ir. O seu veículo é maior. E aqui estamos nós indo. Vamos sair aqui. Fazendo bem aberto a curva, né? Pra não pegar o busão. Invadindo a outra faixa mesmo, porque não tem jeito, ó. Vocês viram lá no retrovisor direito? É interessante sempre dar uma olhada no retrovisor, mano. Sempre quando vai fazer esses... essas curvinhas fechadas com o busão. Olha lá, ó. Tá vendo? A roda traseira vai quase comendo, tipo, a terra ali, mano. Então você tem que botar a frente bem aberta, porque o busão é bem grande, mano. Ele é gigantesco. Dá uma olhada aqui, dá uma olhada aqui. Tá de buenas. Vambora. Rotatóriazinha aqui de leves. Vou ficar na faixa de fora aqui dela, ó. Olha lá no retrovisor, não tá comendo faixa, ó. De boa. Perfeito, agora a gente joga pra cá. É, mano, e agora a gente vai entrar na rodovia aqui, é só acelerar, né? Não tem muito segredo. Rodovia limite de velocidade aqui é 90. O busão custa chegar a 90, né? Então a gente não precisa se preocupar muito com isso, né, mano? É suave, é de boas. Entrando na subida então, aí é que o busão não pega mesmo velocidade, velho. Chegamos aqui em Puerto del Rosario. Esse morrinho é muito louco, né, velho, de descer. Dá um medo, cara, do busão, tipo, não conseguir fazer essa curva aqui no final. Mas ele sempre consegue, velho.
Pode vir chutar do jeito que for, o busão tem estabilidade, mano. Ele é bom. Deixa eu ver aqui se não tá vindo ninguém. Tá não, pode passar então. É, eu vi gente comentar no vídeo falando, velho, você tem que parar na placa pare. Mano, você tem que parar na placa pare só no auto, na autoescola, velho. Tá ligado? Se você estiver dirigindo na rua normalmente e ver que não tá vindo carro, ver que dá pra passar, você pode ir. Se você pegar e meter o pé no freio quando não tiver vindo carro nenhum e tiver alguém atrás de tu, mano, o cara vai bater atrás de tu, tá ligado? Então, é uma dica que eu dou aí pra galera nova aí. Certeza foi um moleque novo que comentou, ele ainda não tem as manhas, velho. Você não pode ficar parando assim na placa pare, sendo que não tem ninguém, velho. O certo é parar e tal, mas você, tipo, dá uma olhadinha, pá, não tá vendo ninguém? Você vaza, mano, sacou? O que não pode é passar igual um louco diretão no cruzamento, né? Virar aqui a direitinha. Rapaz, aqui é apertado, hein, velho. Aqui é complicadinho, quebra a molinha. Nossa, passei rápido, hein? E chegamos na oficina aqui, ó. Olha que da hora. Oficina especializada em busões aqui, né? Vamos colocar o busão aqui dentro. Ó, parece a garagem do My Summer Car, mano. Que da hora, velho. Ó como é que a portinha abre, moleque. Gostei, velho. Da hora. Tomar cuidado aqui. Ah, já foi. Bom, e tá aqui. Nossos serviços já estão agendados aqui, né? É só aceitar. Vai demorar umas 5 horas aí pra ser reparado. Vamos aceitar aqui, né? E aí? Entendi. Já tamo reparado já. Já tá pronto já o serviço. Eita, mano. Por que que tá... Não, pera. Deixa eu dar uma olhada aqui fora, velho. Ah, entendi. Nossa, eu achei que eu já tava do lado de fora. Não, a gente já sai da oficina já batendo o busão, mas... Eita. Tá bom, né? É, mano, e agora nosso busão tá reparado, tá pronto pra dar os rolê. Só falta só uma lavagem, né, cara? Vamos fazer uma lavagem no busão aqui. Deixa eu ver aqui onde é que a gente tem um lava rápido disponível. Ó, a gente tem um bem aqui, ó. A gente pode muito bem ir pra ele. Daí daqui a gente já volta pra nossa empresa e pega algum serviço, né? Vamos lá então, mano. Sem mais enrolação, tô precisando trabalhar, velho. No episódio passado eu já fui atrás de tesouro, tá ligado? Agora chegou a hora de trampar um pouco, né, mano? Ó, a curvinha aqui é fechada demais, mano. Olha só. Mas tá suave. Não tá vindo carro nenhum, vamos passar. E partiu, moleque. Eu não liguei, foi o ar-condicionado do busão, né? Mas tá tranquilo, tá só a gente aqui dentro. Tá um pouco de calor, né, mas... Tá de boa, não vou parar ele agora pra ligar o ar-condicionado, não. Tem uma mensagem ali embaixo, né, falando pra ligar o ar-condicionado, mas... Não vou ligar agora, não. Deixa chegar lá na empresa, daí a gente liga pra buscar os passageiros, né? E agora, como é que vai ser, mano? Vou ter que fazer mó rolê pra chegar lá do outro lado, velho. Dá até vontade de deixar o busão sujo mesmo, saca? Mas não, a gente tem que chegar pra pegar os passageiros com o busão zerado, né, mano? Senão, como é que vai ser? Plaquinha de preferência, tá bom. Vai lá, vanzinha, pode passar. Ela não quer ir, eu vou. Aí só falta ela ir comigo, tá ligado? Aí ferrou, mano. Mas tá top, não foi não. Mano, e que volta, hein, que tá mandando eu dar esse GPS? Será que vai ser necessário dar essa volta toda mesmo? Tá de sacanagem, velho. Tá, né? Vamos lá, dá essa volta toda. Ah, aqui é aquele lava-jato do aeroporto, né, mano? Tô ligado qual que é. Já lavei o busão aqui uma vez. Ah, tá de boa, vamos lavar de novo. Jogar aqui na faixa de ônibus já, né? Pá! Faixinha estreita pra caramba. Tem que ter perícia aqui, mano, pra passar aqui, velho. Mas chega aqui e fica larga já, ó. Aí já dá pra andar de boas.
Dava pra ter ido por dentro, né? Mas GPS, vou te contar, velho. O GPS desse jogo aqui é um trollador, mano. Tá massa, chegamos aqui no postinho, né? Vamos entrar. Vamos vir bem aberto aqui, ó. Vou colocar o busão pra lavar. Tá massa, agora é só esperar, né? Vou fazer a lavagem mais top aqui que tem, né? Porque, mano, a gente não. Não é miserável também, né? Vamos. Agora, contemplar essa beleza desse lava-jato aqui, velho. Uma hora depois. Serviço finalizado, vambora. Chegou a hora de trabalhar. No próximo episódio de Tourist Bus Simulator. Mas pode ficar tranquilo que esse episódio sai amanhã. Então se inscreve no canal, deixa seu like e cola aí amanhã que tem mais. E ah, não se esquece de ir pra live que tá rolando agora, demorou? É nóis e partiu.